Fala galera, Ângelo Sampaio aqui, canal Comentando o Jogo. Vamos falar de jogos dos cariocas no Brasileirão. Vai começar pelo clássico Vasco Fluminense, né? 1-1, Cano salvou o Vasco, né? Os 47 do segundo tempo fez o gol de empate. Fluminense saiu na frente com o gol de Wellington Silva no primeiro tempo, né? O primeiro tempo foi todo Fluminense, tá? O Fluminense dominou as ações. O Vasco não conseguia se defender, o Vasco não conseguia atacar, o Vasco não conseguia trocar passes. E o Fluminense ali fazendo aquele jogo dele, né? Mesmo com a saída do Odair Helman, né? Que pediu demissão do cargo, o Marcão assumiu. O Fluminense manteve esse estilo de jogo, muito toque de bola, muita troca de passes, né? Jogando ali praticamente por uma bolinha, né? Sem tomar susto na defesa no primeiro tempo, né? Por isso saiu vencendo, poderia até ter feito mais um golzinho, não fez. No segundo tempo, o Vasco deu uma melhoradazinha na marcação, né? Se lançou o ataque, né? Thales Magno, que começou no banco, entrou no segundo tempo e o Vasco foi outro. Thales Magno meteu uma bola no travessão, perdeu uma outra oportunidade da entrada da área, muito boa, chutou por cima. E aí, no finalzinho do jogo, o Cano foi lá, botou pra rede, salvou o Vasco. Né? O Vasco continua na zona de rebaixamento, é uma situação muito delicada da equipe de São Januário. E o Fluminense continua ali bem próximo do G4, brigando sim por uma vaga na Libertadores. Né? Vamos esperar aí a reação do Vasco no campeonato. Está muito difícil, é verdade. Né? O Vasco está jogando muito mal. Vai enfrentar o Santos agora em São Januário no próximo domingo. Precisa vencer urgentemente. E o Fluminense precisa manter, né, sua boa fase, né, para conquistar essa vaguinha na Libertadores. O Flamengo enfrentou o Santos no Maracanã. O Santos com um time totalmente reserva, time de garotos. Botou até um moleque de 15 anos para jogar, o Ângelo, entrou no segundo tempo. Com isso, o Flamengo não teve trabalho, goleou o Santos 4-1. Gol do Gerson, primeiro gol dele no Brasileiro. Dois do Gabigol, que quer ser chamado de Gabi agora, né? E um do Felipe Luiz. Né, os dois gols do Gabigol foi de pênalti, né, uma vitória bem tranquila, como eu falei, do Flamengo. Dominou totalmente as ações. O Diego Alves não tomou susto em nenhum momento, né, não fez nenhuma defesa, né. Santos fez seu golzinho de honra no segundo tempo, né, mas o Flamengo controlou as ações. Encosta, né, no líder São Paulo, já que São Paulo perdeu para o Corinthians por 1-0 lá em Itaquera, né. Só tem o Brasileiro, só resta o Brasileiro. Flamengo, foco total. A torcida exige, né, o título do Brasileiro. Acho que o título é a obrigação do Flamengo por todo o investimento feito, né, por toda a grana investida, né, já que só tem agora o Brasileiro. Essa equipe manter o bom futebol que vem apresentando e botar a bola para a rede, que eu acho que o mal do Flamengo nessa temporada tem sido os gols perdidos, né, perde muitas oportunidades. Bruno Henrique, então, e até que jogou bem hoje, mas está perdendo muitas oportunidades, muitos gols. Gabigol também, mas hoje os gols saíram, 4-1, vitória fácil, né? Flamengo se mantém na briga pelo título. E o Botafogo perdeu mais uma para o Internacional de Porto Alegre. Botafogo até saiu na frente com o Pedro Raul, né? Mas depois tomou o gol de empate e tomou um gol bobo, ridículo, né? Um gol polêmico. Acho que, na minha opinião, o jogador do Botafogo bobeou, né? Bobeou feio, né? Bateu a falta, só que o jogador de defesa do Botafogo, Benevenuto, acho que estava mais próximo, não foi na bola. O jogador do Inter não tem nada a ver com isso. Foi lá, pegou, fez o gol. Inter 2, Botafogo 1. O Botafogo, numa situação desesperadora, né? O Jefferson, ex-goleiro do clube, está muito, muito chateado. A torcida do Botafogo está pé da vida, porque o time não reage. O time não reage, não demonstra poder de reação. E eu acho que dificilmente vai escapar do rebaixamento. Já perdeu no meio de semana de 4-0 para o São Paulo, lá no Morumbi. Uma atuação também ridícula. Né? E eu não vejo assim futebol para o Botafogo se recuperar. Vou torcer muito, né? Claro, os cariocas, Vasco, Flamengo, Fluminense, Botafogo. Né? Mas a situação do Botafogo é desesperadora. Bom, galera, é isso aí. Um grande abraço a todos. Uma bela semana. Fui.